Olá, boa tarde. Fim de semana violento nas estradas do interior do estado. Em Aperibé, uma mulher de 29 anos morreu no sábado na RJ-116. Ela estava numa moto que colidiu com um caminhão. A vítima foi levada ao hospital Gesualdo Blanc, mas não resistiu aos ferimentos. Já na RJ-158, um homem morreu e outro ficou ferido após uma moto bater numa cerca às margens da rodovia ontem em São Fidélis. E em Resende, o ônibus do cantor sertanejo Léo Magalhães pegou fogo também ontem na Via Dutra. O veículo foi apreendido pela Polícia Rodoviária Federal em São Paulo e estava sendo levado para o pátio da Agência Nacional de Transportes Terrestres. O motorista era o único dentro do ônibus e não se feriu. O fogo teria começado após um estouro no motor. A polícia de Cabo Frio prendeu mais um suspeito de envolvimento na morte de um PM em janeiro. O jovem de 23 anos foi localizado no sábado na favela do Lixo. A PM segue realizando operações para identificar outros envolvidos na tortura e assassinato de Luiz Cláudio Barbosa Morgado. Na semana passada, outro acusado já havia sido preso em Búzios. O corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado com marcas de tiros na manhã de hoje em Guarus, em Campos. A delegacia do distrito investiga o caso. E no domingo, Fabrício dos Santos Parúdio foi assassinado por homens numa moto em São Francisco do Itabapoana. O Notícias da Redação volta no intervalo do Brasil Urgente. Até lá!